Oi pessoal, tudo bem? Aqui quem tá falando é o Rafa, você tá assistindo Dança Maré. E hoje eu vou ensinar pra vocês a coreografia de Chama Ela da Lesha com Pedro Sampaio, que é uma coreografia que a gente já gravou, inclusive. Se você quiser assistir, é só clicar aqui no izinho. E é uma coreografia que metade da Lesha é um pouquinho nosso também. Tem um dedinho nosso ali também, então... E eu gosto muito, então a gente vai aprender agora, tá bom? Mostra habilidade. Vai, pessoal, coreografia que chama ela. Eu não vou ensinar do início, porque eu tô um pouquinho cansado, porque eu já gravei um monte de coreografias hoje aqui pra vocês. A gente vai começar fazendo assim. É chama ela que ela vem. Ou seja, braço direito atrás da perna direita, braço esquerdo atrás da perna esquerda. Fechou as pernas, a mão cruzou aqui na frente. Depois abriu e a sua bunda vai, a sua cintura vai pro lado direito. Ok? Aí começa, 1, 2, 3, 4, que a gente faz 12 vezes, tá? Então vamos lá, 5, 6, 7, 8, chama ela que ela vem. Ela vai. Mostra a habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Aí de novo, chama ela que ela, só que agora em vez de abrir, a gente vai subir assim, ou seja, o seu braço esquerdo vai fazer uma onda aqui em cima, o seu braço direito uma onda aqui embaixo. E a sua perna direita vai abrir, assim. É só hora de dar pose agora. Quando a gente fizer assim, a gente vai voltar e faz. Chama ela que ela vem. Braço direito, perna direita. Braço esquerdo, perna esquerda. Aí aqui chamou. 1, 2. E a gente só anda assim, só marca. Ok? Então é cotovelada, cotovelada, chamou, chamou. No final a gente junta com a mão aqui. Então é, chama ela que ela vem. E aqui é a parte que a gente liga pra alguém, 90-90. A gente faz, chama, só com a cabeça. A gente vai fazer, chama. Depois a gente vai virar, bum. Do lado esquerdo e pisa com a perna direita. E desce um pouquinho. E faz de novo, chama. E agora o nosso braço vai descer e vamos fazer, chama ela que ela sarrada. Entenderam? Vamos do início. 5, 6, 7, 8, chama ela que ela vem. Tá, mostra a habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Chama ela que ela, chama ela que ela vem. Chama, chama, chama ela que ela vem. Agora o refrão, quando a gente fizer a sarrada, a gente vai botar o braço esquerdo no alto e a mão direita vai ficar assim. Meio que fazendo, sabe, pipa, ficar assim, solto pra baixo. A gente conta essa parte, é pelo braço. A gente vai fazer 8 vezes, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na 8, a gente cai. E vamos fazer assim. Ombro direito em cima, ombro direito embaixo. Ombro direito em cima, ombro direito embaixo. 1, 2, 3, 4, 5. Na sexta, a gente vai jogar a perna direita pra cá, pum, pro lado esquerdo. E aqui a gente vai voltar rebolando. E vamos pisar 8 vezes, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E quando a gente vier até aqui, a gente vai pegar esse braço e vamos fazer isso aqui. 1 em cima, 2 embaixo, 1 em cima, 2 embaixo. A gente vai dar uma volta completa, ok? Vamos só daqui, aí depois a gente vai do início, tá? E chama ela que ela vem. Vai sentando. Aí tá bom, entenderam? Vamos do início agora até aí, depois a gente vai com a música. E 5, 6, 7, chama ela que ela vem. Tá. Mostra a habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Chama ela que ela, chama ela que ela vem. Chama, chama, chama ela que ela vem. Vai sentando. Vamos com a música agora? Habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Chama ela que ela vem. Mostra habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Chama, chama, chama ela que ela vem. Hey, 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 hey,
tô chegando, vamos. É isso, pessoal. Essa foi a coreografia de Chama Ela. Se você conseguiu aprender, responde no boxezinho aqui. Se não conseguiu, responde lá também. Se tá no socorro, Deus, responde lá também, tá bom? Se inscreve no nosso canal, deixe o seu like, comenta aqui embaixo. E siga o nosso Instagram e nosso TikTok, que é Dance Maré Oficial. Quem mais? Ah, os nossos parceiros também, que é a Barbearia DF. E o Silver Point tá aparecendo aqui embaixo. Um beijo e até mais, pessoal. Tchau.